festa foi cuidadosamente preparada para elas. Cada detalhe, desde as frases dos cartazes na parede, a mesa toda decorada e até mesmo o bolo personalizado. Tudo isso para que não houvesse dúvidas de quem seriam as estrelas da noite. Foi neste clima festivo que a turma pioneira do programa Mulheres Mil e FPB, Campus Cajazeiras, comemorou a conclusão do curso de camareira, realizado em parceria com o SENAC. A camiseta, especialmente bordada para a ocasião, simbolizava o orgulho de trazer no peito o nome que deu origem ao programa, Mulheres Mil. Aparecida Moreira reconhece que não foi fácil e que precisou de muita ajuda para concluir o curso. Mas o resultado valeu a pena. Tenho muito orgulho de ter feito esse curso. Tive uma família muito estruturada, tive apoio do meu marido, dos meus filhos, da minha irmã, de todos, até dos meus amigos. Vinha para o curso e meus filhos ficavam com a minha irmã, me dava maior força, com sacrifício, tinha cuidado de casa, de marido, de filho, estudar à noite, mas à tarde eu estava aqui a tarde toda. Então, foi muito bom. Eu tenho muito orgulho de ter terminado e hoje estar recebendo esse certificado, né? Dois certificados, um pelo INEF e um pelo SENAC. Para Angélica Gomes, a conclusão do curso é motivo de orgulho e, sobretudo, para as duas filhas. Para mim é muito importante, não só para mim, como todas as mulheres. E eu quero deixar para minhas filhas que elas se orgulhem de mim. Dizer, minha mãe é 10, minha mãe é 1000. E graças a Deus, com muito esforço, 8 meses de curso, conseguimos até que enfim terminar. E os professores são maravilhosos. Alegria também para quem acompanhou tudo de perto. Hoje é um dia de duas alegrias, não apenas uma. A primeira alegria, né, é de você estar participando da formatura de 80 mulheres. E a outra alegria é pessoal, é receber o reconhecimento dela pelo pouco que fizemos. Para a coordenadora do Mulheres Mil no IFPB, Sandra Alves, este é mais um trabalho realizado com êxito. Pois é, uma noite de grande alegria, né, para o programa, mais uma turma que a gente está conseguindo formar. Em tempo hábil e com o êxito realmente que a gente pretendia da turma, chegando ao fim, vendo que elas, o quanto elas mudaram, né? A gente pode comparar as carinhas que a gente viu na aula inaugural e as carinhas que a gente vê hoje e vê uma diferença muito grande. E isso realmente emociona, isso deixa a gente muito mais feliz e com muita mais motivação realmente para trabalhar e fazer mais.